parece que eu tô porra. Ah! Não, mano, mano, tá ligado no meu LOL fone, mano. Betão! Tô você, velho. Caramba, mano. Vocês vão mesmo continuar vendo esse programa? É, mano. Tô passando a mesma coisa faz tempo, dando tempo. Tô mais prestando atenção. Beto, para! Cala a boca, a gente tá só conversando, se divertindo. É, mano. Você fica lendo essa revista e ainda acha que é inteligível. Betão, relaxa, mano. Tô ligado que tu precisa dessa parada aí de bolsa de estudo e tal. Mas, pô, mó cabeção, só livro, revista. Descansa, mano. Tá ligado que essas paradas aí, esse surto aí, vão te matar, mano. Sabe, Paulo, você me irrita, sabia? Você me irrita. Parado. Você só dorme, você não faz nada. Você ainda consegue tirar nota boa, meu. Eu não sei o que você vai ser jogador de futebol. Opa! Jogador não. Personal das gatinhas, tá ligado, mano? Ah, mano. Te liga, mano. Ensina as gatinhas lá a fazer exercício todo. Não. Pô, cara, você é chato, hein? Tu se reclama, meu. Pô, mané. Começou um filme aí, tu não avisa, pô. Pô, cara, foi mal. Tá. O que você tem que fazer, então? Eu tô louco, mano. Ok, eu te libero. Mas olha lá, ele tá falando com a alma dele, cara. Hã? Tá com cara, isso aqui é um sonho. Tá com cara seu sonho, certo? Claro, isso aqui é um sonho. Obrigado. Desejo do... Obrigado. Vou ter que sair, mas eu já venho. Eu já volto. Aí, mano, lá. Aumenta aí que eu vou sair. Não. A gente tem que tomar também, Paty? Sim. O quê? Ah, não, mano. Não, acho que pediu. Putz, mané. Mano, morre esse remédio, mano. Daniel, mano, que foi isso, mano? Levanta, não. Pati. Betão, me ajuda aqui, Betão. Como assim? Pati, brincadeira assim. Sabe que eu não gosto de brincadeira assim? O que tá acontecendo aqui? Eu não sei, mano, eu não sei. Alô, o Daniel caiu, Pati surtou. Como você participou, Pati? Não falei, mano. Pati, fala comigo. Pati. Daniel. Pati,